O maior site para baixar sons de meme. Sim! Sabe qual é? Não sei. Então assista até o fim para descobrir. Eu não quero! Então continue procurando no YouTube, Ai, minha nossa. baixando em sites duvidosos, Vou nada! tendo o maior trabalho para baixar um som. Calma aí, calabreso. Você acha que compensa ter todo esse trabalho? Cê é louco, não compra. Esse site é grátis. Você tem a descrição do som e pode ouvir cada som antes de baixar. Ah, agora eu entendi! Além de favoritar aquele que você mais gosta. Aí sim, hein? Você pode procurar os efeitos por categoria ou pesquisar direto na barra de pesquisa. Para ouvir, basta clicar no botão. Para baixar, basta clicar no nome do botão. Não! E depois clicar em baixar MP3. Prontinho, amigo. Você gostou da dica? Não gostei. Asmei. Então salve para testar depois. Curta, compartilhe para mais pessoas saberem qual é